no meu vídeo. Da primeira demão de tinta, porque ainda não tem os móveis e quando vem os móveis vai dar a segunda demão. Só que o único móvel projetado no meu quarto todinho é o guarda-roupa. E essa parede branca vai ser onde ele vai ficar, porque ele vai pegar toda a parede. Então não tem por que pintar. As cores foi malva de inverno, que é esse rosinha claro, e tubarão branco. Essa é só a primeira aqui, vai ser o lado da cama, né? Tipo a cabeceira da cama. Aquele rosinha e cinza, porque eu gosto muito de cinza. Eu falei pra minha mãe que eu queria um rosa claro e um cinza, justamente porque são minhas cores favoritinhas pra quarto, pra ambiente. E ela comprou e acertou em cheio. O único móvel projetado vai ser o guarda-roupa. E o resto eu vou comprar móveis feitos, reaproveitar. Mas acho que todos os meus móveis aqui do meu quarto são novos. Eu vou mostrar depois pra vocês. Era tudo branquinho e já tá bem diferente pintado. Primeiro móvel, Minas Bahia. Olha que lindo. A pessoa que pintou meu quarto. Meu amigo, meu tio maravilhoso de mim. O José Antônio. Deu trabalho tanto. Não, né? Tinha até moço. Cobertura. Questão de técnico, se faz rápido. Esse é o seu quarto. Ele tem um quarto com a minha irmã. E agora no meu quarto, eu me perdi, calma, volta. Tem gente construindo coisas lá fora, ainda que o apartamento não está 100% concluído. E tem gente fazendo na nossa sala, que vai ter uma parede 3D. Então, a primeira etapa aqui em casa, a gente concluiu que vai ser a pintura, que vai ser essas coisas assim, de parede. Pintar parede 3D, lixar, essas coisas da semana começou. Não sei como está aí pintando, mas é isso. Vai ficar bonito. E eu vou gravar essas pequenas visitas que eu vim aqui fazer no quarto pra vocês. E agora eu estou muito animada. Vai ficar lindo! Realidade de uma mudança, o meu quarto virou o quarto dos depósitos. São os móveis, minha cama nova. Ai, não vejo a hora. Isso tudo tá pronto logo. Fica até escuro por causa do colchão. Colchão novo da cama dos meus pais. Vai dar certo. Ui, tô assim, ó. Os bastidores de tudo que está acontecendo aqui na minha casa, onde eu estou atualmente. O que falar do meu quarto, além de milhões de expectativas, milhões de planos, milhões de coisas que eu estou fazendo para ele? Primeiramente, eu queria que vocês entendessem a importância do meu quarto. O meu cantinho, além de ser uma coisa muito especial para mim, voltar a meu termo cantinho. Para quem não sabe, hoje em dia, meu quarto com a minha irmã menor. E... querendo ou não, ficava um conflito de espaços, tanto pra mim como pra ela, pros brinquedos dela, pra ela mesmo. E agora cada uma vai ter seu quarto e vai ser maravilhoso. E só de isso estar acontecendo já é muito especial pra mim e pra ela. São os principais planos que eu tenho pra esse quarto. Além de da minha privacidade, do meu cantinho, um lugar que eu vou me sentir totalmente à vontade pra estudar, pra ler, pra dormir... para assistir filmes, e eu quero que ele seja um quarto estúdio, um quarto, não sei se é a palavra certa
pra... Isso é estúdio, mas eu queria fazer nele vários cenários. Pra que eu possa bater fotos, possa fazer vídeos. Então, eu realmente tô querendo colocar o quarto de um modo mais efetivo e transformar ele em meu lugarzinho de fazer vídeos pra vocês. Como eu falei, a nova fase do canal é real. Eu tô querendo me empenhar mais e fazer tudo da melhor maneira possível. É, claro, com as minhas limitações, que eu não sou, né, perfeita, não consigo fazer tudo ao mesmo tempo. Mas eu estou fazendo isso da melhor maneira que eu estou conseguindo fazer. Enfim, eu tô contando com muita ajuda da minha mãe, principalmente, do meu pai. Agradeço a eles dois, inclusive, porque... É muito bom ter apoio dos pais quando você sonha, não só no quarto, que eles estão me apoiando muito no meu quarto, mas eles estão apoiando ainda mais na volta pro YouTube, pra eu voltar a ser blogueirinha. Eles não entendem tanto, assim, de ser blogueira e de tal influência, mas eles sabem que me faz feliz. E isso é o mais importante pra eles, então não tem como não agradecer tanta compreensão que eu consigo deles sobre isso, porque eu sei que não é todo mundo que tem esse nível de compreensão. Ai, voltando, queria que vocês entendessem todos os planos que eu tenho, a importância que esse quarto tem pra mim, não só por mim, mas pros planos que eu tenho até pro canal. E acho que eu consegui transmitir um pouco isso. Eu vou fazer uma misturinha de rosa gold, branco, cinza, preto. Eu vou tentar colocar várias coisas que eu amo em um só quarto. Não sei se dá certo, eu nunca decorei nenhum ambiente pelas minhas ideias, mas agora está acontecendo. E é muito estranho ser decoradora pela primeira vez, inclusive de um lugar que eu quero tanto que seja perfeito. Mas tá dando certo. E enfim, os móveis, todos os meus móveis são novos. Comprei cama nova, comprei tudo novo. No resultado final, eu vou falar pra vocês de onde é tal coisa, de onde é outra coisa. E mostrar pra vocês o resultado, né? É isso, o primeiro episódio eu queria que a gente tivesse essa conversa pra vocês entenderem a importância do quarto, entenderem por que eu tô fazendo essa websérie, pra vocês verem os bastidores de alguns momentos, porque eu não tô podendo ir acompanhar a obra todos os dias, que acompanha a minha mãe. Então toda vez que eu vou e ter alguma novidade no meu quarto, eu faço algum vídeo, alguma coisa assim. E é isso, início de obra já foi. Já estamos aqui com 60% da reforma feita no meu quarto. Já coloquei alguns móveis no local, já tem uma escrivaninha ali, então... Eu não vou poder mostrar o resultado pra vocês, por isso que eu tô gravando aqui. E beijo, até o próximo episódio. E, gente, próximo episódio é sobre decoração. Espero que vocês me deem algumas dicas aqui no comentário sobre decorações para quarto cinza e rosa. O que seria legal? Beijo e até o próximo vídeo.